da ciência. Smoke! Pior é Discord da Z8 cheio de baba-ovo, é foda. Ah, Discord da Z8 é igual o fórum, né, mano? Porque o povo que tá lá no fórum é o povo... O povo que tá no Discord é o povo do fórum, né? Ah, o cara... Mano, os caras são muito nerd, tá ligado? O cara primeiro, tipo, deu o braço pra pegar a info, cara. Achei que o cara ia abrir direto, mano. Meu Deus, velho. Que jogada na vida mesmo, que olha... Os caras querem muito os três pontinhos. Meu filho, ele tá com a C4, meu filho. Rapaz, complicado andar reto. Esse cara é o do ar, né? Espero que seja. É, ele não é do ar. Os caras fizeram 3B. O Magnata está shift com sua hackada frente do Plotona. Tô base, hein? Aí, né? Faz granada, galerinha. Faz granada assim, ó. Aí o amiguinho vai subir pra dar QS, ó. Dá tirinho. Aí, ó. Encurtou a distância. Pronto, galerinha. Não fica trocando tiro. Esquece do meu Jazz. Smoke! A missão foi um sucesso. Vamos! Encobrindo os astros! Bomba plantada. Bomba no B. Tá até o kit VIP, primo. Te mostrar aqui. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom.
É, ou espera Black Fridays e compra os dois. Mas lembre-se, utilize o cupom Pãozinho, mano. Porque daí, né? Você vai estar economizando money. E vai estar me ajudando com alguns centavos. Mas me ajuda. De qualquer forma, ajuda. Ninguém bombe, não. Afirmativo. A missão foi um sucesso. É isso. Ah, já sei. Sobe, diabo. Se der tempo de plantar, não deu. É. Bom, quero smocar aqui, é palhaçada, né? Nada no bombear. Vai se foder, cara. O cara é muito bom, né? Não faço mais, Victor. Agora dá pra jogar carta nos outros? É uma faca, mano. Tá lá na loja. Abra a loja, vai em personagem. Desce lá embaixo que vai ter a Fox PHD. Compra ela. Ué. Porra, os caras já renderam. Eu só procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. A língua é nóis. Para do na esquina é nóis. Vida louca. Qual a diferença dela pra Fox Elite? Só olha a descrição, mano. Na descrição você vai ver a diferença. De uma pra outra. Puta que pariu. Ah, mentira que você tá freando, primo. E quer investir em uma das duas? Investe na que tá melhor, né, mano? Dá nem pra entender desse jeito. Caralho, eu sou C4 nessa merda ainda. Calica. Caô, os cara vai ficar lá mesmo, filho. Granada. Ah, mentira. Trabalhar o povo não quer. We'll be right back.
Mano, por que o cara tá andando de costa, velho? Meu Deus. Jesus Cristo, velho. É muita burrice pra um ser humano que joga isso todos os dias e é ruim desse jeito no imortal. O cara tá tomando tiro. Tá vendo o time trocando tiro na base e tá andando de costa pro inimigo, meu Deus. Vocês querem alguém pra atualizar isso pra vocês? É QA, é playzinho. Cara, vocês não vão saber isso de mim nunca, velho. Porque eu não sei. Ave Maria, como o negócio é esperto, filho. Esse corpo vai foder o rolê ainda. Tá bom, que você tá mirando aí, cara. Mano, só tem super-herói contra eu, cara. Que porra é essa? O que, que o cara tá fazendo ali, viado? O cara tá dentro da base mirando nada, velho. Gente, o QI é muito elevado. O cara tá me lendo como um livro. A Lendia já tá viva. Caralho, marreco. Que time pesado. Que time pesado mesmo. Puta que pariu, que time.